Fala aí, galera! Como vão com Galera! vocês? Eu estou aqui em Brawl Stars com meus irmãos, claramente. Primeiro. Oi, gente, sou Yasmin! Oi, gente, sou o Ri. Ri de quê? De Hiroshi! Que droga é essa, mas não. E eles são do canal Hiroshi Sayuri Suzuki. É. Se inscreva. Do da Suzuki. Sabe aquela moto Suzuki que você tem o carro? É nosso. Agora é tudo meu. Oh, tem um cara que quer matar seu papaca. Ah, mano, dois contra um não vale. Socorro. Ajuda aqui, por favor. Ai, meu Deus. E se eu tiver um pouco assim sumido, é porque eu não tinha ideia pra gravar. Até que ela tava meio sumida. Até que seus irmãos deram uma ideia super brilhante. Até os. Caraca, deu uma porrada. De criar uma série magnífica. Até que os... Ai, socorro, tô miada, tô miada. Meus grandes irmãos, assim, tipo, grande matou, mesmo. Nice. Roubei aqui na cara aí do... Aí teve a grande ideia de jogar isso aqui. Bom, gente, e agora eu vou ficar gravando vídeo disso. Eu não posso morrer. De outros jogos. Ô, vocês estão com quantos de negocinho? É, esse aqui é o segundo episódio do Zelda. Eu tô com três. É, e o outro... Caraca, morri. Mentira, morri. Eu tava com duas gemas. Não, os cara pegou a gema de alguém. Bom, bora. Aqui, ó, esse moleque e aqui os deles. Outros episódios vão estar lá no canal deles. Deles quem? Deles dos dois. Hoje saiu de... a sua droga, mão. Morri, eu tô com quatro de negócio. Peguei todos. Boa. O cara matou e fugiu. Nós estamos vencendo de muito, não muito. Gente, assistindo nosso canal, o vídeo que a gente lançou tá muito bom. Só vou dar um spoiler. Tá muito bom. Cara, corre, moleque. Corre. Vai pro pau, Peter. Eu e o Andy tem que ficar escondido. Por causa do que você tá fingindo. Vou até te ajudar aqui, ó, a matar esse bichinho aqui. Não, pra... ajuda não. Só pra me roubar kill aqui, só pra eu ficar nos crack. Matei. Troca, eu quero roubar o aí, mano. Céu, mano. É isso aí. Pô, imagina se a pessoa conseguisse ganhar 100. Sem nada. Não, 100 de negocinho, né? Aí, eles estão melhor que eu. Oi, gente, a gente tá com bastante, porque como a gente jogou no nosso canal também, então a gente tá com bastante coisa. É, e o melhor daqui é o meu irmão, que ele abaixou esse jogo faz tempo, eu abaixei esse jogo hoje. Não é faz isso, tempo, é isso. Que meu personagem é o melhor de todos, tá ligado? Eu quero pra abrir mim. Um baú, gente, não consigo abrir baú. Aqui, ó, não, wow. Eu posso comprar o pão de batalha. Colocar aqui, ó. Nossa, eu ganhei 10 gemas. Uau! Para de receber as coisas! Aqui, ó, você ganhou 10 gemas. Você tá com 13 gemas. Ah, e se vocês quiserem jogar com a gente, é só adicionar. Vai o nome é o nome do embaixo. Meu negócio, só que sem o espaço. É, ou então, você pode deixar seu nome aqui no comentário também. É, aí eu posso. Ai, caramba! Bom, aí eu jogo qualquer coisa. Bora. No celular? Gente, eu nem vi qual é o time que os caras estão. Ei, rápido. É, tá botando o negócio. Calma, gente, ele vai morrer. Ei. Onde é encontrar cadê a player? Opa, caraca, esse cara aqui é muito pro play. E aí, Takahiro, foi pra vala, não foi? Mentira, como é que veio por trás? Droga! Eu vou morrer. Socorro. Boa, Takahirinho. Tranks, mano. Olha, Takahirinho. Ficou muito legal esse pinto. Não, ficou não, por favor. Fica assim, Takahirinho, Mavi. É porque tem 9 anos. E aí, todos os vídeos que terminar dessa série, vai terminar com uma piada do Takahiro novo, ah, tá? Não, velho. Sim, porque as piadas dele são horríveis. E se vocês quiserem que a gente faça no nosso canal e no dele também, um vídeo... Só de piadas? Só piadas horríveis que tem, tipo todas. Nossa, eu ia ser uma boa pro final, mano. Ai, tem um monte de gema ali, tem 4 gemas ali, dos campos pega! Do cara. Eu morri, por isso que... Pô! Tô indo lá, então. Os caras não pegaram ainda, Eu vou lá pegar, vai lá pegar, eu morri. Eu vou lá. Pega a gema. Peguei. Tem o Brutamonte tentando matar. Eu não posso morrer, eu tô com 100 de gema. Não. Caraca, 100 de gema é um mito. 7 de gema. Ah, tá. É que eu tava com 6. Não, mano, eu vou morrer. Não vai não. Deu nice. Só ficar longe. Fica tranquilo, eu vou pro pau. Eu também tô indo e ganhamos outra! Moleque, aqui a gente tá um bom nesse jogo já, hein? Consegui ganhar 3. Olha aí, você foi o craque, Pita. Caraca. Você foi o craque. Vixe, tô com medo dela, ela foi o craque. Mano, você é muito ruim nesse jogo, velho. Pelo amor de Olha, Deus. Olha, meu personagem na classe 8 já. Ó, essa é a segunda partida, né? Segunda. Eu não sei, ó, se mano. For muito rápido o vídeo, né? Pode jogar 4. Ah,
Ah, se for... Não, três em cadeia, tem que fazer uma série de inteiro. Não, mas tipo, se for muito rápido, as partidas dá pra... Ah, desbloqueia. Aí o vídeo vai ficar muito lerdo. Mas se é uma série... Mas tipo, tem que ser rápido, entendeu? Tipo, se for rápido as partidas, tem que jogar mais uma. Não! Fiz bosta. O que você fez? Ele trocou de personagem. Ele trocou de personagem. Vambora. Pronto aí, todo mundo. Bora. Ai, caraca. Eles... Ai, caramba. Ô, doida. O mano tá quebrando a cozinha, gente. Ai, caramba, tô todo mundo quebrando. Gente, que apertado aqui. Calma, deixa eu tentar. Bom, aí depois a gente vai jogar alguns dos jogos. Se vocês quiserem dar opiniões no comentário. Sai com esse pé daqui, mano. Você tá fazendo um cosquinho no meu pé. Bom. Ah, e também se inscreve e também... Seja amigo dele no Facebook, né? É. Aí tem 2 pessoas igual no... Ele posta no Facebook, eu vou deixar no meu link. Tem duas pessoas... Tem 2 pessoas igual o Murilo e meu Deus do céu, já veio aqui pra E tem uma pessoa igual o personagem que a gente pegou errado. Tá, o Brutamontes. Chuta aqui. É. Natan. Tem 2 igual o personagem do Murilo e um Brutamontes. 2 igual o meu? É. A gente vai perder, eu acho, hein? E um Brutamontes. É o melhor de todos. Mentira, que o Brutamontes me pegou de surpresa. Matei o Brutamontes. Cheguei aí. Me lembrei, tem o cara aqui, o cara aqui, ó. Eu vou ficar só onde eles nascem. Não, não, eles têm escudo. É, quando eles nascem, você não consegue dar dano. Tem que ah, não, tirar. Eu tenho um Brutamontes aqui. Meti uma metralhadeira. Toma, roubei aqui na cara dele. É, tirei uma especial. Eu odeio esse cara, velho. Por quê? Sabe que ele é o melhor? Esse cara é muito ruim, mano. Não, morri. Eu tô com 4 gemas. Roubaram minha gema, não é possível. Sério? Calma, ajuda aqui, ajuda aqui. Eu não tenho nenhum de gema. Aí o Brutamontes que tá com 6. Mata o Brutamontes. Matei. Boa, moleque. Vou morrer, vou morrer. Pra trás, cuidado, cuidado. Matei, a pica matou. Aí em cima. Boa, pega aí. Foge, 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 foge. Foge, foge. Vai, vai pro pau, vai pro pau, Pita. Vai pro pau. Eu morri. Eu vou ficar escondido aqui. Eu morri, né? E atacar também. Beleza. Nossa, esse urso é muito útil. A gente tá vencendo de bastante. Vou tacar até o meu urso. De mensagem. Aqui, ó. Meu personagem. Aí, cara. Moleque. Gente, vem, sabe do nada. Ai, ai, ai. Tá pro último minuto de vídeo aí. Ah, mano, sei lá. Tem que voltar em 17 também. Não, o outro foi 10 minutos. Você sabe. Posso ouvir? Não, não quero pegar meu raiaco. Peraí, tô voltando aqui pro lado. Tô pronto já. Eu não tô pronto. Beleza. Vamos nessa. Aí, agora, cara. Tá. Mais umas 3 horas. Peraí, peraí. Aqui, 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 aqui. Peguei aqui. 2 já. Pega no jump. Eita, eita. Tô muito miado. Eu morri. Para, para. Como? Oh, tem 2 do meu bichinho, não vale. Os caras querem que eu me confunda mesmo. Brincadeira. Eu tô com 8, 4. É uma flor. A flor, a flor. Mata a flor. Flor. Ah, sei, eu tenho ela. Ela é muito boa. Oh, tem uma da flor e 2 igual ao meu bichinho. Ah, beleza. A flor é meio difícil. Bah! Tá. A flor tá aqui. Soltei meu super power. Ai, então, cara. Aquele. Eita, aqui, ajuda aqui. Boa, a gente tá vencendo. Ô, oh, mano, quem morreu? Eu. Droga, a gente tá vencendo. Eu pedi ajuda. Pega a gema, pega a gema, pega a gema. Eu não posso morrer. Morreu? Não! Só que eu tô com 5 e não... Pode. Ajuda, ajuda, ajuda. Fugir, não deixa eu morrer. Cheguei. Cheguei na hora, morri. Com qual razão eu chego sendo que eu morro? Rápido. Peraí, tô renascendo. É, vai rápido. Vai, tem 2 de mim. Foge. Droga, pega minha gema. Droga, a flor já pegou a gema. Matei a florzona. Mas é muito bicho. Tá empate. Não é possível. Mas tá morrendo. Esse aqui. Ai, a gente precisa matar um da equipe vermelha. Um só? É, um só. Ajuda aqui. Tem que tá com gema, o cara que a gente matou? Com certeza. Não, tem que matar o outro. O outro ursinho, não vai perder essa daqui. É. Porra, perdi no ar. Caraca, eu perdi na cena. Com quanto? A última aqui pra ganhar, pra finalizar. Ah, caramba, golei. Gente, eu não vi os bichinhos. Tá, rápido. Tá muito rápido com o bichinho. Vamos nessa aqui. Que ah, mentira, esse Brutamontes é muito injusto. Tem Brutamontes na equipe deles? Tem. Oi, eles não tocaram de veneno não, né? Pô, já vem aqui. Vocês têm problema?
Levar um tiro de todo. Ah, não, mentira que esse merdinha que veio pra mim. Mano, matei. Matou não, ali. Não, tem a bolinha aqui, eu tô puxando a bolinha. Que é dois caras que atacam de perto? E tem um urso, no time deles. Tem? É, todo mundo que ataca de perto. Pega uma gema. Ih, caramba. Aqui, ó, pra você, ó, minha carinha bem fofinha. É. Mano, eu não posso morrer, ajuda. Eu tava com 5 gemas. Matei o cara que roubou sua gema. Era brutamente. É, eu tô com 6 agora. Beleza, gente, calma aí. Tá beleza, gente. Tem uma gema ali, mas é muito perigoso com eu pegar. Beleza, tá aqui no meio. Boa, chegou mais um cara aqui com nós. Toma. Eu põe meu bichinho. Na moral, boa. Matei. Ai. Calma, vou ficar aqui escondido na moita. Aí nós estamos vencendo bastante. Os caras estão com 0 e a gente tá com 10. Tá. Calma. Ninguém fica aqui. Deixa comigo. Eu vou morrer. Vocês vão morrer, é grande. É um moleque roubou minha aqui na cara. Os caras estão com 0. Aí, moleque. Ele foi muito rápido. Oh, nice. Calma. Calma aí, gente. Você foi o melhor da partida? Fui? Foi. Ah, tá. Uhul. Ah, a piada, né, desse vídeo, a piada. Calma aí, Eu quero abrir o baú, mano. Eu consigo abrir o baú. 300 ainda. Bom, 300. E esse é o fim. Bom, e agora, combinar, né? Vai dar uma piada. Horríveis doentes. Mano, não vai ser a mesma piada do outro não. Vídeo, tá? Tem um monte. Vai. Como o Naruto pegou os dados da Katsuki? Com o pendrive. Ah, é. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado dessa piada. Vou falar uma coisa. Tem a ver com o Mortal e Batman. Vamos ver se vocês descobrem. No meu tem a ver o cemitério. What? Tá, beleza. Daqui é o final do vídeo. Espero que tenha gostado. Se inscreva, dá like. Eu vou deixar meu Facebook e os canal deles no link da descrição. Obrigado por assistir e tchau!